Boa noite, irmãos. Paz seja convosco. Vamos chegando aqui. Minha prima Carla, Neia, pastora Mariângela, Liliane, bem-vindos. Minha mãe, bem-vinda. Vamos ver aqui. Tiago, bem-vindo. Raquel, bem-vinda. Vamos chegando, gente, para o nosso 28º clamor da meia-noite. Onde estamos com a graça de Deus, por permissão de Deus aqui, seguindo mais um clamor da meia-noite, mais um momento de oração, de reflexão na palavra e também de oração. Vamos chegando, vamos chamando aqui o pessoal. Deixa eu aproveitar aqui, deixa eu chamar o Isaías. Vamos nos preparar aqui para o nosso clamor da meia-noite. 28º, né, irmãos? Maria Schmidt, bem-vinda. Mel, bem-vinda. Tiago, pastora Mariângela Paz, boa noite. Beth, boa noite. Leninha, Raquel, Betão, amigão. Júlia, Liliane, pelo perfil da Liliane, beleza, bem-vindos. Mel, muito bom que você tá por aí. Dá um abraço no Ian para mim, por favor. É isso aí, Betão, guerreiro da oração. Mais um clamor da meia-noite, irmãos. Saibam que Neide, bem-vinda. Hoje nós estivemos lá visitando a casa que eu falei para vocês, que desde o vigésimo, ó, desde o primeiro dia nós estamos clamando aí para que um casal que tem duas crianças conseguisse adquirir sua casa própria, porque tinha necessidade. E hoje nós fomos lá pintar, né? Até agora há pouco ainda estava cheio de tinta. E nós oramos e pintamos, e só para os irmãos saberem. Essa foi uma conquista muito forte, muito grande. E muitas outras. Aline, bem-vinda. Dá um abraço no seu esposo por mim. Vamos chegando, vamos chegando. Deixa chegar o povo aqui que normalmente vem conosco, para nós podermos orar aqui, irmãos. Beleza. Aí, maravilha. Vamos chegando. Ô Camille, bem-vinda, minha filha. Deus abençoe. Aí, ó, o celular paradinho. Deus é bom, né, irmãos? Deus é bom. Ele ouve a nossa oração nos mais íntimos momentos, nas mais íntimas situações, sem que nós o percebamos. Porque às vezes chama a nossa atenção quando a oração ela é aquela situação que quebra pedra, que abre o mar vermelho, não é? Quando é uma situação de milagre. Noelen, muito bem-vinda, Noelen. Muito bom ter você aqui conosco no 28º clamor da meia-noite. É muito bom quando nós recebemos uma resposta de Deus no clamor de uma oração, irmãos, de um grande milagre, de uma grande situação que nós estamos esperando. E às vezes nós não damos atenção às coisas menores, não é? Às vezes nós não damos atenção. Mas quando nós resolvemos prestar atenção nelas e vemos como que Deus opera, inclusive nas pequenas coisas, às vezes a gente está numa academia, a gente pensa algo com Deus. Boa noite, Noelle. Muito, muito bom ter você aqui nessa oração conosco. Hoje nós estamos no 28º dia, 28º clamor da meia-noite. Fazemos a leitura de uma porção das Escrituras. Em seguida partimos para a oração. Márcia, bem-vinda. Creuza, bem-vinda. Murilo, bem-vindo. É muito legal quando nós conversamos algo e falamos com Deus de algo que seria importante para nós ocorresse. E aí nós vemos aquela coisa depois acontecer e vemos como que Deus se agradou da nossa reflexão, da nossa situação e se mostra presente nas pequenas coisas. Irmãos, para nós orarmos, eu gostaria que você, que pode, abrisse a sua Bíblia ou só me acompanhasse aí, mas que você não estivesse fazendo outra coisa. A menos que você é uma pessoa que esteja trabalhando, esteja participando das orações, trabalhando, dirigindo, talvez, trabalhando na manutenção de uma máquina, como aqui em Juiz de Fora nós temos irmãos que trabalham, por exemplo, numa empresa gráfica que trabalha dia e noite, e às vezes está com fone de ouvido, está mexendo com máquina, não pode fechar seu olho. Não pode fazer, deixar de fazer o que você está fazendo. Claro. Agora, você que pode, não desvie a sua mente, o seu coração para outra coisa, não. Pense em Deus,
Fica focado aqui em Deus, volte-se aqui para as coisas de Deus e acompanhe a leitura que eu vou fazer, que se encontra, irmãos, em 2 Samuel, capítulo 23, versículo 9 e 10. 2 Samuel, capítulo 23, versículo 9 e 10. Ontem nós lemos a 1 Samuel 30, né? 1 Samuel 30, versículo 1 a 8. Hoje nós vamos ler 2 Samuel, então o texto do 28º clamor da meia-noite é 2 Samuel, capítulo 23, versículo 9 e 10. Muito bem, vamos lá, chama aí o pessoal ainda para entrar na oração conosco, que nós vamos clamar a Deus juntos e eu tenho certeza que será um momento muito forte para nós hoje, de muito clamor, de muita presença de Deus. Diz assim o texto, irmãos. 2 Samuel 23, 9 e 10. Depois dele, Eleazar, filho de Dodô, filho de Aoi, entre os três valentes que estavam com Davi, quando desafiaram os filisteus ali reunidos para a peleja. Quando já se haviam retirado os filhos de Israel. Olha, a Beto está dizendo aqui, o meu neto está indo para a África fazer missões. Ore por ele, sem esquecer a saúde do Tristan e a Karine. Não esquecemos, de maneira nenhuma. Estamos orando e clamando. Versículo 10. Ele se levantou e feriu os filisteus, até lhe cansar a mão e ficar pegada a espada. Naquele dia o Senhor efetuou grande livramento. E o povo voltou para onde Eleazar estava somente para tomar os despojos. Não largue a espada, irmão. Não largue a espada, minha irmã que está aí. Depois dele, Eleazar, filho de Dodô, filho de Aoi, entre os três valentes que estavam com Davi, quando desafiaram os filisteus ali reunidos para a peleja, quando já se haviam retirado os filhos de Israel, quando já se haviam retirado os filhos de Israel. Ele se levantou e feriu os filisteus, até lhe cansar a mão e ficar apegada à espada. A sua mão estava cansada e ficou apegada à espada como uma só. Naquele dia o Senhor efetuou grande livramento, e o povo voltou para onde Eleazar estava, somente para tomar os despojos. Aleluia! Glória a Deus! Irmãos, esse texto aqui, ele é muito importante. Deus colocou ele no meu coração ontem para fazer a leitura de hoje, por conta desse valente de Davi. Às vezes, irmãos, nós estamos baseando a nossa expectativa, a nossa referência de fé em grandes heróis da fé, como no caso de Davi. Poxa vida, um homem segundo o coração de Deus. Nada mais justo do que basearmos em termos de referência a nossa fé nesse grande homem de Deus. No entanto, irmãos, existem outros personagens anônimos tão usados quanto, tão poderosos quanto. Nós temos aqui Eleazar, que é um dos 30 valentes de Davi, que estava no campo de batalha quando os israelitas, isso chamou muito a minha atenção, irmãos. No versículo 9 fala quando já se haviam retirado os filhos de Israel. Mas ele se levantou e feriu os filisteus. E ele lutou até que o seu braço ficou tão cansado, irmão. Mas tão cansado, mas ele não largou a espada. Ele se uniu à espada como um só, em espírito. E a sua mão, ainda que pesada e apegada, ele lançava ela da maneira que ele aguentava e continuava matando os filisteus. A tal ponto que, através da sua atitude de determinação, o Senhor Deus operou grande livramento e o povo de Israel só voltou ali para pegar os despojos, irmãos. Isso é muito importante para você que é um guerreiro da oração, você que é uma guerreira da oração, você que está participando comigo aí desse clamor da meia-noite e tem visto Deus operar tantas coisas, estou vendo e ouvindo falar de tantas coisas que Deus tem operado através do clamor da meia-noite, vai operar muito mais. Muito bem. Se eu pudesse dar um tema para a oração de hoje, é não largue a espada. Não largue a oração. Claro que a espada faz referência à palavra de Deus, conforme nós sabemos na descrição de Paulo aos Efésios. Então, não largar a espada nesse momento de batalha espiritual que nós estamos
é não largar a palavra. É através da palavra que a vitória vai vir na nossa vida. Por isso que eu tenho dito insistentemente nas lives de domingo com a pastora Maria Ângela, é através da oração e através da palavra, irmãos. E o que que isso está dizendo para nós? Não largar a palavra, não largar a espada, né? Apegar-se à espada, deixar o braço, ainda que cansado, apegado à espada a tal ponto de se tornarem como um só. Se nós deixarmos, irmãos, com que o cansaço nos vença, se nós deixarmos que o cansaço vença a nossa batalha espiritual, se nós deixarmos que o cansaço nos vença, se nós deixarmos que o cansaço nos impeça de seguir na batalha, se nós abrirmos mão da oração, do estudo bíblico por conta do cansaço, nós vamos ser vencidos e Deus não vai operar grande livramento, porque Ele o faz através de mim, Ele o faz através de você. Uma coisa que eu tenho chamado a atenção muito importante, irmãos, é que Deus não vai descer do seu trono para vir abençoar ninguém. Ele já veio, fez isso há 2000 anos atrás, morreu, ressuscitou e foi assunto aos céus, irmãos. Então, neste momento, ele vai usar pessoas dispostas a fazê-lo. Então, se nós abrirmos mãos de princípios que são comparados aqui à espada, se nós abrirmos mão do nosso posicionamento, os filisteus espirituais virão sobre nós e nos vencerão. Mas se nós não largarmos a espada, se nós mantivermos a nossa mão apegada à espada nessa batalha espiritual através da oração e do estudo bíblico, irmãos, Deus operará grande livramento através da sua vida. Se você não abrir mão por causa do cansaço, se você talvez você esteja com sono, talvez você esteja chorando, talvez você esteja desanimado por as mais variadas razões, sejam quais forem elas, se você não abrir mão disso, irmãos, Deus vai operar grande livramento através da sua vida. Você precisa entender isso. Você precisa entender esse princípio. Deus só opera grande livramento através dos Eleazar. Deus só opera grande livramento a partir daquele irmão, daquela irmã que não abre mão, a partir daquele irmão e daquela irmã que permanece firme, que permanece forte no Senhor. Ele estava cansado, irmãos, mas se ele desistisse de lutar, quem é que ia lutar por ele, irmãos? Eu posso estar cansado, eu posso estar com sono, posso estar cheio de atividade, mas, irmão, se eu não orar, não é? Se eu não envolver o meu ministério na oração, se eu não envolver os meus propósitos, os meus princípios na oração, no estudo da palavra, como é que nós vamos vencer, irmão, se não tiver estudo da palavra, não é? Porque às vezes nós estamos orando, mas nós não estamos estudando a palavra, não estamos meditando na palavra. E se nós não estivermos fazendo isso e estivermos somente orando, nós não vamos saber aplicar as escrituras para a nossa vida e nem vamos saber, por exemplo, o tempo profético em que nós estamos vivendo. Por isso é muito importante a oração e o estudo da palavra. O conhecimento é a maneira de usar essa grande arma que é a oração, que é a nossa vida, que é a batalha, que é essa espada. E ao mesmo tempo, a oração é esse grande poder para o qual buscamos conhecimento para usar. Então, ter um sem o outro é como ter uma grande e uma poderosa arma no campo de batalha sem saber usar, irmãos. Os irmãos estão entendendo? Então é muito importante que nós não larguemos a espada, não deixe de orar, não deixe de estudar a Bíblia, não deixe de fazer aquilo que é necessário fazer para que o seu ministério avance. Você é pregador? Você é evangelista? Você precisa de oração, estudo da palavra. Você é ministro de louvor? Você precisa de oração, estudo da palavra e treinamento, aquecimento vocal. Tá percebendo? Técnica. Tá dando para entender, irmãos? Seu ministério é com dança? Seu ministério é com teatro? Seu ministério é com artes cênicas? Você precisa de oração, estudo da palavra e ensaio. Você precisa treinar a sua expressão facial. Percebe, irmãos? Tá dando para entender, irmãos? Não largue a espada. Se a gente fala assim, faz só a leitura e não explica, às vezes aquela coisa fica muito vaga na mentalidade dos irmãos. É preciso você entender o que é não largar a espada. É ficar, pelejar no ministério que Deus te deu, no ministério que você está envolvido. E não importa o que venha acontecer, é você não abrir mão da espada nesse momento de batalha.
Ok, irmãos? Então vamos orar em nome de Jesus, sob esta palavra, debaixo desta palavra, orientados por esta palavra. Irmão, se o seu ministério é diaconia, se o seu ministério é recepção na igreja, você precisa treinar através da oração, do estudo bíblico e da recepção, do calor humano, que nesse momento não pode abraçar, mas pode ser manifestado de outras formas. Está dando para entender? Se o seu ministério é ministério infantil, se você trabalha com as crianças, você precisa de oração, estudo da palavra e criar métodos, criar maneiras para alcançar as crianças. Espero que Deus esteja falando com você através da minha vida, que Deus esteja tocando em você através de 2 Samuel 23, 9 e 10, irmãos, e você esteja entendendo em nome de Jesus. A espada vai ser sempre uma referência à palavra e aquilo que deve vir junto. Não existe um cristão que possa permanecer de pé nesses dias, permanecer firme, sem oração, sem estudo da palavra e sem aquele detalhe que tem a ver com o seu ministério. Esse detalhe que tem a ver com o seu ministério, irmãos, que é além do estudo, além da oração e além do estudo da palavra, essa outra coisa que é a que você faz, mais especificamente no seu ministério, é isso que é aquela pedra assim, ó, que vai amolando a espada. Você já viu nos filmes, nessas coisas, já leu a respeito de como é que o cara... Ele tinha uma pedra assim, ó, que ele ficava passando no fio da espada, de um lado ou de outro, né? Porque a espada tem dois fios, tem dois gumes. E a pedra, ela ia passando nos dois lados, nos dois gumes da espada, amolando ela para a batalha. Então a oração e o estudo bíblico tem que fazer parte da vida de todo cristão. E o seu ministério de evangelismo, de missões, de louvor, de artes cênicas, de pregação, de ensino, de recepção, de diaconia, seja lá o que é que seja, seu ministério de oração, ele precisa estar sempre afiando esse instrumento na sua vida, esse instrumento da batalha espiritual. Percebe, irmãos? Assim diz o Senhor, irmão. Creia nisso. Recebe em nome de Jesus. Agora, sobre esta palavra, nós vamos orar. Queria que você abrisse seu coração com o entendimento da palavra, que você esteja agora com sua mente voltada para Deus, com seu coração voltado para Deus, que você não deixe, irmãos, outras coisas tirar a sua atenção. Soberano Deus e Pai, em nome de Jesus Cristo, nós entramos na tua presença agora, Senhor, na parte da oração. Porque da tua presença nós nunca saímos, nós sempre estamos. E agora, meu Deus, através dessa oração, nós estamos pedindo ao Senhor que o Senhor ouça a nossa voz, que o Senhor ouça o nosso clamor. Em nome de Jesus Cristo, meu Deus, que o teu Espírito venha envolver a nossa mente, venha envolver as nossas palavras, venha envolver a nossa língua, venha envolver as nossas cordas vocais, venha envolver os nossos ouvidos, venha envolver as nossas mãos, venha envolver tudo aquilo que nós fazemos. Nós te bendizemos, meu Deus, porque tu és Deus acima de tudo e de todos. Nós te bendizemos, meu Deus, porque os testemunhos que têm chegado através da campanha de oração e deste 28º clamor da meia-noite, eles têm chegado porque têm sido feitos no teu nome. E não há nome mais doce, não há nome mais precioso, não há nome que esteja acima de todo nome como o nome de Jesus. Então, em nome de Jesus Cristo, nós entramos agora na tua presença. Nós entramos agora em oração, nós entramos agora nessa peleja, nessa batalha espiritual da meia-noite. Meu Deus, vários pedidos, vários clamores, meu Pai, têm sido alcançados. Várias pessoas têm sido atendidas através do clamor da meia-noite, meu Deus. Várias pessoas alcançaram curas, alcançaram testemunhos de emprego, alcançaram casa própria, alcançaram, meu Deus, as mais diversas situações diante do Senhor. Por isso nós te bendizemos. Te bendizemos porque tu és um Deus que é juiz de viúvas. Te bendizemos porque tu és um Deus que é pai de órfãos. Te bendizemos porque tu és advogado fiel. Aleluia. Nós te bendizemos porque o Senhor é digno. Nós te bendizemos porque o teu nome é excelente. Nós te bendizemos porque o teu nome é excelso. Nós te bendizemos porque o teu caminho é um caminho com nuvem de dia e com coluna de fogo à noite. Nós te bendizemos porque o teu trono é um trono de glória. Nós te bendizemos porque nas tuas mãos está todo o poder. Nós te bendizemos, meu Deus, porque o Senhor criou a nossa mente, o Senhor criou o nosso corpo, o Senhor nos fez, o Senhor nos entrelaçou os seus dedos naquele barro que nos formou. Nós te bendizemos porque tu és o autor da nossa vida, tu és o Todo-Poderoso. E a ti, ó Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, Criador do universo, que tem o teu trono acima de tudo, de todos, acima de tudo que existe, o Senhor que tem todo o universo como um tabuleiro diante do Senhor, como uma mesa de centro diante do teu trono.
Nós clamamos neste momento. Nós clamamos ao Deus dos céus. Nós clamamos ao Rei dos Reis. Nós clamamos ao Senhor dos Senhores. Clamamos ao Médico dos Médicos, ao Senhor Onipotente, ao Senhor Deus Todo-Poderoso, que põe as tuas mãos de poder, meu Pai, sobre os nomes que aqui estão. Como tenho feito a cada um desses 28 clamores da meia-noite, meu Pai, tenho tocado nos nomes das pessoas que estão na tela, nos nomes das pessoas que estão envolvidas, meu Deus, neste clamor da meia-noite, que estão envolvidas, meu Pai, nesta oração, nesta intercessão. Eu te peço agora, meu Deus, que o Senhor abençoe de uma forma muito especial esses intercessores, essas pessoas que aqui estão clamando, porque nós temos pedido, meu Pai, nesses 28 dias, que o Senhor alcance os nossos pedidos, que o Senhor alcance o clamor da nossa alma, que o Senhor alcance a vida dos irmãos que aqui estão. Agora, Senhor, eu te peço de uma forma muito especial pela vida dos intercessores, pela vida dessa pessoa que tem trazido nomes de quem trabalha com ela, nomes de parentes, meu Deus. Eu quero te pedir agora, Senhor, por esse ministério de intercessão, por esse ministério de oração, manifesta o teu poder, manifesta o teu milagre sobre essa pessoa que tem orado por tantas outras e tem visto tantas outras serem abençoadas. Senhor, a tua palavra diz aqui no livro de Jó, que quando Jó orou pelos seus amigos, o Senhor lhe mudou a sorte. O Senhor lhe deu nova esposa, o Senhor lhe deu novos filhos, o Senhor lhe acrescentou o dobro de tudo quanto Dantes tinha. Então, meu Deus, eu te peço a tua mão, o teu favor agora manifestado sobre a vida desse intercessor, sobre a vida dessa intercessora, meu Deus, sobre a vida desse guerreiro dessa oração, dessa guerreira da oração, essa pessoa que tem intercedido por cura, que tem intercedido por tantas coisas, que o Senhor possa visitá-la, meu Pai, tocando-lhe, abençoando numa forma, meu Pai, naquilo que ela já havia se esquecido, naquilo que ela clamou ao Senhor com lágrimas, naquilo que ela clamou ao Senhor no chuveiro de joelhos e que já havia se esquecido. Que o Senhor, meu Deus, venha agora presenteá-la, venha com teu poder e com tua glória manifestar a tua unção. Pai, eu quero te pedir de uma forma muito especial pela vida do Isaac, pela vida do Roberto, pela vida da Sandra, pela vida da Patrícia, que o Senhor possa tocar-lhes a casa, abençoar-lhes de uma forma especial, que o Senhor possa entrar nas suas vidas com poder, com cura, com salvação, com transformação, meu Deus. Há o pedido, meu Deus, por parte da Patrícia, há, Senhor, o pedido para a vida do Marcelo, que está internado com Covid, meu Deus. Nós precisamos que o Senhor o visite nesse internamento, nesse confinamento, nessa quarentena, nesse estado, meu Deus, que eu não sei em que ele se encontra, mas que assim como o Senhor nos atendeu em oração nos outros pedidos, que o Senhor venha manifestar o milagre, Pai. Em nome de Jesus Cristo, toca nos pedidos de cura, Senhor. Toca nos pedidos de providência. Há pedidos de cura, de libertação da depressão, de libertação de influências demoníacas, de influência maligna, meu Deus. Há pedidos de oração de cura de depressão, meu Pai. Há pedidos de oração dos mais diversas situações. Há pedidos de oração de autônomos, meu Pai, que tem nos enviado o seu clamor, pedindo do Senhor uma providência, pedindo do Senhor um milagre. Pessoas que têm seus próprios negócios, microempresários, empresários grandes, meu Pai, pessoas que têm o seu próprio negócio e precisam de um milagre, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, vem com providência. Estamos aqui, Senhor, vivendo no 12º dia do mês de dezembro, dia 12 de dezembro, com grande expectativa para o Natal, com grande expectativa para o Ano Novo, meu Deus, com grande expectativa para o que será no ano de 2021. E nós queremos, nesse momento, colocar a nossa ansiedade, a nossa expectativa no Senhor, sob a tua palavra, voltados para a tua palavra. Senhor, alcança, meu Deus, o Gustavo e o Guilherme, curando-lhes o coração. Confirma a tua bênção sobre a vida da Márcia, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, a Leide, que está pedindo oração para o seu irmão Miguel, está pedindo oração de libertação, meu Deus. A Beth, que está pedindo por seus netos, meu Deus, pela sua família, pelo Tristão, pelo Davi, Senhor, pela Karine, meu Pai. São tantos os pedidos de clamor, de oração. Meu Deus, alcança o Levi. Meu Pai, esse Covid que tem se manifestado na vida das pessoas, mascarando sintomas de doenças e confundindo outras, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, atende o clamor da meia-noite. Atende, meu Deus, o clamor dessas pessoas que têm se encontrado conosco, esses mais de 20 guerreiros da oração, meu Deus, que têm se encontrado conosco à meia-noite clamando milagre, clamando a tua providência, meu Deus.
Responde a oração, responde o clamor dos teus filhos. Eu te peço em nome de Jesus Cristo, entra na casa dos teus filhos agora, Senhor. Entra nos seus casamentos, entra nos seus relacionamentos. Apodera-te dos filhos, apodera-te do marido, apodera-te da esposa. Senhor meu Deus, essa casa que tem perdido a paz, que tem tido muita briga, muito desentendimento, que o teu espírito possa entrar lá agora levando paz, gerando vida, meu Pai, repreendendo toda a força maligna. Abençoa, Senhor meu Deus, a vida da Creuza, a sua família. Em nome de Jesus Cristo, nós concordamos com a oração desta meia-noite. Nós concordamos, meu Deus, com o clamor da meia-noite, pedindo ao Senhor um milagre. Meu Deus, há pessoas que aqui estão envolvidas no clamor da meia-noite, que sofreram decepção, que estavam prestes a ter uma grande transformação na sua vida, e aquilo aparentemente, a olhos humanos, ruiu, meu Deus. E tanta dor, tanto sofrimento adveio disso, tantas famílias envolvidas e às vezes destruídas, lutando para se reerguer, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, Pai. Toca agora, meu Pai, curando, sarando. Nós sabemos que há situações, há rompimentos que são para definição, que são para definitivos, meu Pai. Então eu te peço, toca agora essa mente, toca agora esse coração, cura essa pessoa, repara-lhe, restaura os sentimentos, o seu coração ferido, a sua dor, o clamor da sua alma, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, nós precisamos que o Senhor responda esse clamor da meia-noite. Nós precisamos que o Senhor consagre esse 28º clamor da meia-noite com cura. Cura para a coluna, cura para o útero, cura, meu Deus, no seio onde apareceu um nódulo. Cura, meu Deus, para o câncer. Cura, meu Deus, para essas dores na perna. Cura, meu Deus, para essas dores nos joelhos. Cura, meu Deus, para a artrose. Pai, onde chegar o som da minha voz? Na minha casa, nos meus vizinhos, meu Pai. Seja através do som natural da minha voz, ou através do clamor pela internet, pelas ondas do rádio, por uma oração salva, meu Pai. Por uma gravação no Instagram, no YouTube. Vários testemunhos chegaram que o Senhor operou mesmo, meu Deus, através de oração salva aqui. Meu Pai, em nome de Jesus Cristo, Senhor Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, em nome de Jesus, meu Deus, vem com teu poder. Em nome de Jesus, Pai, opera o milagre na vida dos teus filhos. Em nome de Jesus Cristo. Esse homem que está aqui, essa mulher, Senhor, tem clamado, esperado no Senhor, porque Tu és aquele que pode fazer infinitamente mais do que nós pedimos ou pensamos. Então, em nome de Jesus Cristo, Pai, vem operar o milagre. Vem transformar a vida dos Teus filhos. Vem transformar a vida das Tuas filhas. Toca-lhe, meu Deus, o sangue. Limpa o pulmão, limpa o coração. Toca todas as áreas da sua vida, transformando e operando milagre, porque Tu és Deus acima de tudo e de todos. E nós estamos clamando porque a nossa esperança está no nome de Jesus Cristo. A nossa esperança está no sangue de Jesus Cristo. A nossa esperança está no Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Grandioso Deus e Pai, Senhor, quantas vezes nós temos nos pegado em oração, em clamor, chorando, pedindo do Senhor um livramento. Às vezes pensamos nas situações de dores, nas situações de sofrimento da nossa vida, e a lágrima às vezes corre tanto o nosso rosto, meu Deus. Nós, quantas pessoas que aqui estão nessa live de oração, meu Deus, tem se encontrado em momentos de choro, tem se encontrado em momentos escuros, quando ninguém mais está lhe vendo, e as lágrimas correm o seu rosto. Quantas vezes, meu Deus, essas pessoas têm pensado sim nas coisas que passaram, nos lugares que chegou, mas pensado ainda na incerteza do futuro, na incerteza das suas vidas. Em nome de Jesus Cristo, alcança esses olhos lacrimejantes, alcança, meu Deus, essas lágrimas que estão escorrendo pelo rosto, meu Deus, essa mãe que está chorando por seu filho que está perdido em drogas, meu Pai, que está afastado do Senhor na bebida, nas drogas, na prostituição. Em nome de Jesus Cristo, enxuga a lágrima dessa mãe, enxuga a lágrima dessa esposa, enxuga a lágrima desse marido, enxuga a lágrima desse filho. Quando te peço, meu Deus, que enxugues as lágrimas, é porque eu te peço cura, é porque eu te peço milagre, meu Deus, é porque eu te peço providência. Meu Deus, o Senhor é aquele que opera maravilhas nos céus e na terra. Eu estou pedindo ao Senhor cura em nome de Jesus Cristo. Eu estou pedindo ao Senhor libertação do vício do cigarro. Eu estou pedindo ao Senhor libertação do vício da bebida. Eu estou pedindo ao Senhor libertação da prostituição.
opção, meu Deus. Eu estou pedindo ao Senhor por uma providência. Esse casal, meu Deus, que tem chorado tanto porque quer se dar bem, porque quer viver feliz, mas tem brigado tanto, meu Deus, tem se desentendido tanto, meu Deus. Em nome de Jesus Cristo, entra nesse relacionamento, entra nessa família, entra nessa vida, meu Deus. Esse filho que ama seu pai, que ama sua mãe, mas que não tem conseguido manifestar o seu sentimento, o seu relacionamento, de outra maneira que não seja implicando com seu pai, que seja brigando com seu pai. Esse filho que ama o seu pai, mas não consegue ter paz no lar. Em nome de Jesus Cristo, meu Deus, vem com milagre, vem com a providência. Em nome de Jesus Cristo, Senhor, toca agora nessa oração, toca agora através dessa oração, toca através desse clamor. Visita agora a empresa dos teus filhos, meu Deus. Essa intriga, esse problema, meu pai, com a conversa de banheiro, de cozinha, por fofocas que têm acontecido no trabalho, que tem neutralizado, que tem atrapalhado e roubado a bênção dos teus filhos. Em nome de Jesus Cristo, meu pai, atende a oração dos teus filhos. Atende o clamor da meia-noite. Consagra, meu Deus, o clamor da meia-noite, desse 28º clamor. Consagra, meu Deus, com resposta. Consagra, meu Deus, com providência. Consagra, meu Deus, com cura. Consagra, meu Deus, com livramento, em nome de Jesus Cristo, Pai. Manifesta o teu poder, Senhor Deus. Senhor soberano, Criador dos céus, da terra, poderoso Deus, nós te amamos, nós te bendizemos, nós te adoramos, porque não há outro Deus além de ti. Por isso, meu Pai, nós apresentamos a ti esse 28º clamor da meia-noite, baseados, meu Deus, em 2 Samuel 23, 9 e 10. Nós estamos aqui porque a espada se tornou apegada à nossa mão, ou a nossa mão se tornou apegada à espada. Estamos como um só, num clamor coletivo. Coletivo sim, mas unidos como igreja, unidos num só espírito, unidos numa só fé, esperando do Senhor uma providência. Meu Pai, eu preciso tanto de um milagre para a minha vida. Eu preciso tanto da operação do teu clamor, do clamor, e que o Senhor responda a esse clamor na minha vida. Preciso tanto da tua providência, preciso tanto da tua mão, assim como meus irmãos que aqui estão, assim como minhas irmãs que estão clamando no Senhor, que estão esperando do Senhor, estão esperando o milagre. Então, meu Deus, nós entregamos as tuas mãos o 28º clamor da meia-noite, pedindo a tua consagração, pedindo a tua bênção, pedindo a tua providência, em nome de Jesus Cristo. Irmãos queridos, está encerrada essa primeira parte da nossa live, essa primeira parte do nosso clamor da meia-noite, esse primeiro momento que nós temos feito aqui juntos, num espírito coletivo, numa só voz, clamando ao Senhor. Eu creio em Deus, eu creio nos milagres, eu creio em Jesus Cristo, eu creio na providência do Senhor para a sua vida, eu creio na providência do Senhor para a minha vida, eu creio que Deus é contigo, irmãos, eu creio que Deus te chamou para a meia-noite, Deus te chamou para essa oração, para essa batalha, porque há situações no mundo espiritual que só vão acontecer na minha vida, que só vão acontecer na sua vida, irmãos, quando nós clamarmos e clamarmos sem parar, quando nós insistirmos sem parar, quando nós permanecermos na oração buscando a cura, buscando o milagre, buscando ao Senhor, buscando Deus Todo-Poderoso e estudando a sua palavra. Irmão, não deixe de estudar a palavra, fique conosco. Amanhã, domingo, todos os domingos, às 21 horas, horário de Brasília, e às 7 horas, horário dos Estados Unidos da Flórida, nós temos feito o estudo do Apocalipse de modo a fortalecer a nossa fé no que se refere ao futuro e no que se refere ao tempo presente. Não entre em desespero, irmão. Enxugue as suas lágrimas. É tudo passageiro. Você precisa confiar e descansar. Descanse em Deus, porque Deus está trabalhando, irmãos. Deus está trabalhando. Descansa nessa noite. Deposita essa ansiedade, esse desespero no Senhor. Descansa, porque Deus está trabalhando por você nessa noite. Deus está trabalhando na sua esposa. Deus está trabalhando no seu marido. Deus está trabalhando nos seus filhos, irmão. Deus está trabalhando no seu ministério que você achou que tinha acabado. Deus está dizendo para você que ainda não chegou ao fim, irmão. Em nome de Jesus, creia. Irmãos, fique com Deus. Vou encerrar aqui essa parte ao vivo
e vamos partir para a oração de joelhos aqui, para o clamor. Amém, pastora Maria Ângela. Grandes aprendizados, eu creio. Deus tem me abençoado muito através da nossa live de domingo. Esteja ali conosco. E se eu ainda puder, irmãos, nessa live da oração, te fazer um pedido, que eu não tenho falado nos clamores da meia-noite, se você assiste essa live no canal no YouTube, você vai observar que eu não liberei para os vídeos da oração, que são 28 já com este, eu não liberei no canal do YouTube comerciais e propagandas nos vídeos da oração, para que fique somente a oração, para que a oração não seja interrompida pelos comerciais. Por isso eu não liberei. Mas na live de hoje, eu não ia falar, mas senti aqui forte de falar. Então você que está assistindo aí, eu criei um link que está embaixo das lives da oração e embaixo dos outros vídeos, que é um link, irmãos. É um link para quem quiser, quem puder, se Deus tocar no seu coração, de nos ajudar a montar um estúdio. Às vezes eu faço vídeo do meu trabalho, da minha mesa do meu trabalho, e às vezes eu faço aqui vídeo do meu quarto, né? E nós, vários irmãos se manifestaram falando conosco que os vídeos, os estudos do Apocalipse que nós temos ministrado são muito bons e são muito profundos, com conteúdo. Glória a Deus! É isso que a gente tem tentado oferecer para os irmãos, conteúdo. Eu sei que eu não tenho iluminação no sentido da lâmpada, eu não tenho tido edição profissional aqui, mas pretendo ter e quero ter. Para isso, eu criei uma vaquinha virtual com um link que fica aparecendo na descrição do canal. Essa vaquinha virtual, ela tem um prazo de encerramento. Ela se encerra, se não me engano, dia 10 de janeiro. Se você clicar lá, você vai ver. Então, ela se encerra, acho que no dia 10 de janeiro. Eu criei essa vaquinha especificamente para comprar os equipamentos do canal. Microfone, placa acústica, ring light, uma série de coisas, sabe, irmãos? E essa vaquinha é exclusivamente para isso. Eu não sei se ela funciona normal aí nos Estados Unidos, igual funciona no Brasil. Então, para você que está no Brasil, pode clicar e abrir lá. Você que está nos Estados Unidos, clica. Você que está em Portugal, que está no Japão, clica lá e vê se ela funciona. Se funcionar, se você se sentir no coração, Deus te tocar para você nos ajudar para criar esse estúdio, e você pode clicar lá e fazê-lo. Se não der para fazer lá e você quiser fazer de outra forma, glória a Deus. Se não quiser fazer, se não puder fazer também, que o Senhor te abençoe da mesma forma. Mas eu senti de falar aqui a respeito da vaquinha. E normalmente eu não estou falando de nada mais nas lives da oração que não seja a respeito da oração. Mas hoje, especificamente, fiquei incomodado aqui. E não foi vontade minha. E eu tenho muito essa coisa, como pregador, de falar daquilo que Deus incomoda no meu ouvido, no coração, na hora da oração e na hora da pregação. Então está lá o link. Se você está pelo Instagram, você não vê ele, mas quem está assistindo pelo YouTube, ele está na descrição de todos os meus vídeos aí recentes do último mês, porque a campanha dura pouco mais de um mês. Depois ela vai sumir, né? Então você que puder, que sentir no seu coração, puder entrar em contato conosco ou fazê-lo através do link para nós criarmos esse estúdio bem bacana, e que puder fazer isso, que Deus te recompense milhões de vezes mais. Olha, irmão, você que tem cuidado do meu ministério de alguma forma, você que tem me abençoado, muito obrigado mesmo por você que tem cuidado do meu ministério, que tem cuidado de mim, que tem se preocupado aí com as questões do canal, do meu aniversário, né? Que Deus te abençoe, que Deus te recompense. Olha, irmãos, eu quero fazer uma oração agora de encerramento para você que tá até aqui, ficou aqui até agora. E para você que tem orado pelo meu ministério, para você que tem contribuído de alguma forma, que tem feito o que Deus tem colocado no seu coração, eu quero orar para você. Quero orar para que as maldições sejam quebradas, eu quero orar para que as portas sejam abertas, que os caminhos sejam abertos diante de você. Eu quero orar para que Deus, através, como diz Hebreus 6:10, Deus não é injusto para se esquecer do amor que você tem demonstrado para com Ele enquanto serve aos santos e continua servindo. Quero orar por você agora de uma forma muito especial. Eu quero orar para você que tem semeado no meu ministério, como diz o Betão usa uma expressão, o Adonai também fala aí, fala que a gente é terra fértil. Então eu quero orar para você que tem me enxergado dessa forma, que tem me enxergado como terra fértil. Eu quero orar para que Deus dê às suas mãos, irmãos, o dom de produzir por 1000 pessoas. Monique, bem-vinda, minha filha. Eu quero orar para que Deus dê às suas mãos o dom de produzir por 1000 pessoas. Eu quero orar para que Deus te dê sabedoria para desvendar enigmas.
Eu quero orar para que Deus te dê sabedoria para resolver coisas que outras pessoas não conseguem resolver. Eu quero orar para que você que está na sua empresa e observa que as pessoas não têm encontrado soluções financeiras, não têm encontrado soluções para coisas simples e coisas complexas que têm acontecido no seu trabalho, na sua vida. Quero orar para que Deus manifeste a sua sabedoria e o espírito de excelência através de você. Recebe essa oração. Senhor Deus e Pai, eu quero te pedir agora de uma forma muito especial para essas pessoas que o Senhor tem tocado no coração para contribuir de alguma forma com o meu ministério. Sejam como intercessores do meu ministério, seja, meu Pai, como esses guerreiros da oração que têm orado pela minha vida para que eu possa permanecer de pé ou de joelhos, orando, clamando, estudando a Tua Palavra e trazendo ensinamento. Quero te pedir, meu Deus, de uma forma especial por aqueles que têm contribuído financeiramente também. Meu Deus, eu te peço em nome de Jesus Cristo, multiplica a semente dessas pessoas, multiplica a vida dessas pessoas, abençoe e conceda-lhes o dom de produzir por 1.000 pessoas, abençoe e unge, meu Deus, o trabalho das mãos dessas pessoas para que elas possam produzir, meu Pai, a 30 por 1, a 60 por 1, a 100 por 1, em nome de Jesus Cristo. Dá-lhes, meu Deus, sabedoria para desvendar enigmas, dá-lhes sabedoria para ter revelação, para desvendar os sonhos que tem, para desvendar os mistérios. Em nome de Jesus Cristo, opera o milagre, confirma a Tua bênção, abençoa o trabalho das mãos delas, abençoa tudo aquilo que elas põem as mãos, abençoa onde elas põem os pés, abençoa seus filhos, abençoa sua esposa, maridos, abençoa os seus negócios, quebra a maldição, abre portas, abre caminhos, abençoa-lhes para que fechem, consigam licitações, abençoa-lhes, meu Deus, e prospera o trabalho das mãos deles, abençoa e prospera a empresa, meu Deus, empresas que têm atuado nas mais diversas áreas, meu Pai, do açaí ao pesticida, opera o milagre. Em nome de Jesus Cristo, manifesta o Teu poder. Toca, Senhor, com Tuas mãos de milagre nesta noite, operando sobre a vida dessas pessoas, em nome de Jesus Cristo. Amém. Irmãos queridos, que Deus vos abençoe, que Deus vos guarde, que Deus faça resplandecer o rosto sobre vocês, que venha sobre vocês a paz, uma paz que excede o entendimento e uma excelência que venha do céu sobre seus negócios, sobre sua vida, sobre sua família, sobre sua casa, sobre os seus sonhos, sobre os seus projetos, em nome de Jesus Cristo. Fiquem com Deus, até o nosso próximo Clamor da Meia-Noite, querendo Deus. Sendo possível, amanhã eu estarei no culto pela manhã de manhã e estarei novamente ajudando a terminar a pintura da casa. Estarei também preparando os nossos versículos para amanhã à noite, quando estaremos fazendo às 21 horas horário de Brasília, live com a pastora Mariângela. Sendo possível, irmãos, durante o dia eu entro com aquela live que eu prometi explicando a questão dos extraterrestres, a questão dos extraterrestres e o fim dos tempos. Eu não fiz ainda porque eu acabei ficando muito ocupado e não consegui entrar para fazer essa. Então, se eu conseguir amanhã de dia, eu faço a live dos extraterrestres e do fim dos tempos. Se não, ela vai ficar para durante a semana. E à noite, a nossa live, através da comunidade New Life, com a pastora Mariângela e nossos irmãos que têm participado, nós vamos falar na parte 2 do estudo dos selos, das trombetas e das taças, de forma mais detalhada. É um estudo muito gostoso, é um estudo muito profundo, é um estudo que traz muita edificação, você não pode perder, em nome de Jesus. Ó, fica com Deus, amo vocês, muito obrigado, eu agradeço a Deus pela sua vida, meu Deus, obrigado pela vida de cada um dos guerreiros da oração que estão conosco. Obrigado, meu Deus, pela vida das pessoas que assistem essa live salva no Instagram e no YouTube. Obrigado, meu Deus, por tudo quanto o Senhor tem feito. Obrigado pelas suas respostas. Obrigado pelo seu silêncio. Obrigado pela movimentação. Obrigado pelo terremoto, pela brisa. Obrigado pelo momento suave de turbulência. Obrigado por tudo, porque Tu és Deus acima de tudo e de todos. Obrigado por esses meus irmãos queridos. Deus abençoe. Beijo grande. Gente, fica com Deus. Até amanhã. Tchau, tchau.